Fala galerinha do canal Jefferson TV, eu sou Jefferson Diamante, dono do canal, e nesse vídeo eu vim trazer conteúdo de reality show para vocês. Mas antes de começar o vídeo, galera, peço a vocês que se inscrevam no canal, ative o sininho de notificações e deixe seu like. O seu like e sua inscrição ajuda bastante o canal Jefferson TV. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023, conto com a ajuda de vocês. E agora, sem enrolação, vamos para o vídeo, galera. O paredão dessa semana está sendo formado por Bruna Grifal, Fred Nicásio e Sara Aline. Confira como foi o discurso Tadeu Schmidt para a eliminação do Fred Nicásio. Depois, Ai, tá. Ricardo. Acho que só você deixou por aqui. Ai, Oi, meu olá, Deus. Voltei! Que rápido. E antes de dar o resultado para vocês, eu queria pedir um favor a todos. Hoje a saída vai ser pela porta da cozinha. Sim. Apenas a pessoa eliminada vai até lá. O restante fica na sala e hoje vocês se despedem aí mesmo. Tá bom? Tá, bom. Bem, entendi. Tá bom. Então, agora sim, vamos lá, chegou a hora. Quando eu terminar, seremos 8. E quando eu vejo que o paredão tem Bruna e Sara, me dá uma vontade louca de falar nessa velocidade, porque temos aqui as campeãs brasileiras de palavras por segundo, elas falam muito rápido, mesmo no calor de uma discussão, as duas falam numa velocidade incrível, sem gaguejar, articulando muito bem cada palavra. Eu invejo vocês. E quando uma tá debatendo com a outra, então, a gente tem certeza... É melhor... Quando uma tá debatendo com a outra, a gente tem certeza que tá ouvindo o áudio no 2x do WhatsApp. Não que os estilos sejam parecidos, só a velocidade. A Bruna vem na emoção pura. Como se as palavras que saem a milhão pela boca viessem diretamente do coração, sem passar pela cabeça para dar aquele double check. Será que é isso mesmo que eu quero dizer? Será que essas são as melhores palavras mesmo? A Sara consegue botar tanta informação em tão pouco tempo, com as palavras precisas e o raciocínio inteiro faz sentido, é impressionante. Às vezes a gente precisa parar e processar aquilo tudo. E as duas resolveram debater. Que divertido. Meu Deus. O Fred tem outro estilo. Parece que quanto mais esquenta a discussão, mais ele faz questão de permanecer zen. Acompanha o raciocínio de quem debate e acompanha quem está conversando com ele, dizendo... Tá. Aham. Sem alterar a voz. Como se tivesse sido obrigado a falar no meio da apresentação. Pergunta é uma gotinha. Mas é uma gotinha de pimenta ardida que vai na ferida de quem está discutindo com ele. Fred Nicásio tem uma trajetória única. Ninguém jamais entrou 3 vezes numa mesma edição do BBB. Ele entrou como dupla, saiu como dupla, voltou em voo solo, foi eliminado e voltou na repescagem. Saiu para viver aqui fora uma experiência dura. Voltou reticente, mas voltou com uma missão. E agora que está aqui... Não quer ir embora de jeito nenhum. Só de pensar nessa possibilidade, já dá vontade de chorar. A Bruna teve seu momento de dizer que não aguentava mais, que estava surtando. Mas agora que se vê no paredão com a possibilidade de ir embora, não quer ir. Quer inclusive morar aqui depois que o programa terminar, né, Bruna? Não quero. E a Sara também se mostrou no limite. Mas muito antes de pensar em apertar o botão, ela pensa na dona Kátia e no seu Wagner. Por eles, ela enfrenta o que vier pela frente. Cada um dos 3 emparedados tem seus poderes especiais. Mais de uma vez a gente viu a casa parar para ouvir a Sara falar, por todas as qualidades que eu já enumerei agora há pouco. O Fred é um sol. Sem fazer esforço, faz tudo girar em torno dele. Não há como negar. E a Bruna, de todo o BBB 23, foi quem mais demorou a receber um voto pro paredão. Mesmo brigando, discutindo, é um talento. Quem vai sair então, há 2 semanas do final? E por que vai sair? Difícil apontar um motivo isolado. As coisas que você diz, a maneira como você fala, até um pódio que você escolhe pode ser mal compreendido. Tudo pode afetar o seu destino no BBB. Mas não há quem diga que essa pessoa que sai não é uma vencedora. Missão cumprida. Quem sai hoje é você, Fred. Fala,
Fala, galerinha, vocês gostaram do vídeo? Deixa abaixo nos comentários o que vocês acharam e comente aí. Pra quem vai estar torcendo no BBB23, comente aí, eu estarei lendo todos os comentários e respondendo. E não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. O seu like e a sua inscrição ajuda bastante o canal Jefão TV. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos esse ano de 2023. Conto com a ajuda de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, obrigado!